Mais uma pro quadro Mariazinha Detona. Pois é, depois de Arthur aqui, agora é a vez da Jade Picon. Segundo ela, esses influenciadores têm tirado aí o trabalho dos verdadeiros atores, aqueles que estudaram para ser ator. E que essas pessoas chegam lá no set para gravar sem nenhum preparo, sem saber o que vão falar, sem saber onde vão se posicionar. Mas tá aí, eu quero saber de vocês se vocês acham que isso aí é um recalque, se realmente ela tá certa.